Fala, é o mal de Dudu, fala. É Tuti de Dudu, é o mal de Dudu. É Tuti. Olha lá onde vagabundo tá. O que é isso aí? Da mãe. Sabe quando é muito? É. Finalmente eu tenho certeza que pode reconquistar na praia dessa forma. Eu acho que é a minha única chance de mostrar pra ela que ela pode se do meu lado. Mas como você pode fazer ela feliz? Você quer falar com a mamãe? Papai tá aqui. Quer falar com o papai? Papai, agora fala. Deixa pra cá, mãe. Papai, foi Fala. aqui. Cachorrinho.